A pessoa tem tempo, tem conhecimento, leva jeito sobre negociação de imóveis, investir em imóveis físicos é muito mais interessante porque a pessoa vai comprar aqueles imóveis muito baratos, comprar imóveis em leilão, ter uma proximidade com o inquilino, vai garantir um resultado melhor do que os fundos imobiliários oferecem, porque os fundos imobiliários têm intermediário, tem um gestor de fundo, né? Tem um ativo de grande porte entre muitos investidores. Então, o que é um fundo imobiliário? É uma forma de você participar de um setor promissor no Brasil de maneira organizada. Se é organizada, tem conveniência. Tem conveniência, está pagando um preço por isso. Então, para se livrar desse preço, você vai ter que usar seu tempo. Eu, por exemplo, para mim sempre foi um drama negociar imóveis. Não sei se vocês têm ideia. Você chegar num cartório para assinar um contrato de venda, e a pessoa fala, você não é aquele especialista do livro lá? Eu sou. Pô, se o Gustavo Cerbasi está vendendo imóvel, quem está comprando está fazendo mau negócio, não está? Aí você fica aquela situação, eu me exponho, é constrangedor. Alguns falam, mas monte um negócio. Cara, isso para mim, meu tempo é muito caro. Né? Principalmente o número de negócios que eu tenho, minha hora é cara. Então, eu gosto de fundos imobiliários pela praticidade. Não é para ganhar mais do que eu ganharia com negócios reais. Isso vale para empresas. Onde eu acho que eu vou ganhar mais negócio, mais dinheiro, vou ganhar investindo em ações ou montando um negócio? Cara, se você é bom de negócio, com certeza vai empreender. Só que vai te tomar horas e horas e noites de sono, mas tem que levar jeito para aquilo. Se a pessoa sabe que o Brasil vai crescer e não leva jeito para negócios, monta uma boa carteira de ações. Então, todo o mercado financeiro, estamos falando de fundos imobiliários, de ações, podia falar de fiagro, investimento em reservas florestais. Cara, se você não entende de mato, de árvore, não vai pisar na terra. Né? Invista num fundo que faz isso. Você sempre está dividindo com alguém o seu resultado. Tá? Então, dividir o resultado sempre tende a ter uma rentabilidade mais previsível, porém menor do que aquela quando você assume o próprio risco. Legal. Eu vejo muito isso, porque às vezes a pessoa fala assim, é verdade, tem gente que tem essa, né, essa inteligência de comprar um imóvel, 200 mil, vou vender por 400. E ela tem caixa para fazer isso. Agora, o grande problema é que a maioria dos brasileiros, infelizmente, eles não têm essa, não digo nem inteligência, essa competência, habilidade de fazer isso. Habilidade, são algumas pessoas, muitas pessoas têm, e outras é melhor ficar no fundo imobiliário mesmo. Falar, não, eu vou... Mas o que eu acho importante é você começou, tenha constância. Eu sempre falo isso, sabe por quê? Porque tem gente que põe ali, né, André? R$1.000, exemplo, R$500, só que ela não continua. O que acontece? Ela fala, mas não tá rendendo, não tá dando certo. Não é que ela não tá dando certo ali no fundo imobiliário ou em qualquer ativo, é porque ela não está tendo a disciplina, a constância de continuar, né? E sim, o entendimento também, né? Porque não tá rendendo, por quê? Por que tá caindo? Entenda, porque a gente tá falando de fundo imobiliário, o fundo imobiliário não deixa de ser um ativo real. Você está investindo em cotas de um fundo que tem participações em prédios, em portos, em aeroportos. É diferente quando a gente fala de, puxa, uma opção de compra e venda, que pode virar pó no meio do caminho. Quando a gente fala de criptoativos, né? Que pô, é o assunto da moda, mas os fundamentos são bem limitados. Então você faz algumas apostas num certo ativo. Por isso que a gente recomenda ter uma parte da carteira naquele tipo de ativo. Agora, eu recomendaria alguém ter 100% da carteira em fundos imobiliários? Se cuidar para que uma parte dessa carteira, 100% não, né? Mas que um pedaço seja reserva de emergências, liquidez imediata. Quer montar uma carteira de renda? O único cuidado é uma diversificação eficiente. Fundos de fundos, né? A pandemia nos mostrou uma lição importante, né? Shopping centers eram os fundos, os ativos mais rentáveis pré-pandemia. Foram os primeiros a fechar com a pandemia, foram os fundos que mais deram prejuízo. Então, é um pouco de shopping, é um pouco de laje comercial, logística, infraestrutura, um pouco de cada, né? Sempre com um pezinho maior, né? Uma participação maior naquilo que tem maior potencial, aquilo que está mais defasado no mercado, mas jamais deixando de diversificar. Gustavo, você fala muito sobre a questão de ser minimalista, né? O que é ser minimalista? O que é o minimalismo, no caso? Minimalismo, para algumas pessoas, é um estilo de vida. Algumas, assim, uma em cada cinco pessoas é estilo de vida. Para a maioria das pessoas, é um exercício. Minimalismo é quando você abre mão de tudo que não for fundamental. Você reduz drasticamente consumos de conveniência. Você deixa de jantar fora, você deixa de ter itens de decoração na sua casa, você deixa de ter caprichos e mimos e colecionáveis. Então, quando você passa a gastar só o básico que você precisa para comer, você tem o mínimo de consumo para dar aquele conforto básico, né? Você se contenta com um livro de lazer, você está sendo minimalista. Pessoas que experimentam minimalismo,
uma em cada cinco, como eu falei, se apaixonam pela ideia. Cara, eu não sabia que com o que eu ganho, eu posso ter uma vida simples e viajar o mundo todo, né? É, a questão não é exatamente a economia, é que as pessoas minimalistas, quando elas organizam as finanças, elas criam a condição de se tornarem essencialistas. Esse é o ponto importante. A partir do momento que você elimina o que você não precisa, você passa a ter um orçamento disponível. Com orçamento disponível, você pode poupar muito para o seu futuro. Um pouquinho mais de perspicácia, você poupa o que é adequado para o seu futuro, mas passa a gastar muito com o que é importante para você. E aí que eu acho que é o grande barato, porque a pessoa se higienizou daquele consumo que todo mundo tem que ter um streaming de vídeo, todo mundo tem que ter um streaming de música, todo mundo tem que ter uma casa espaçosa, todo mundo tem que jantar fora, todo mundo tem que viajar. Não, não, não. Para. Enxuga tudo por alguns meses. Enxugou, sobrou dinheiro, agora começa a gastar com o que te importa. O que te importa? Não sei. Para mim, me importa praticar um esporte que é caro, preciso de equipamento. Para outra pessoa, importa estar na moda. Para outra pessoa, importa dar 10% para a igreja. Para outra pessoa, importa ajudar os pais. Essencialismo é você gastar bem com o que realmente importa para você. As pessoas se tornam mais felizes, mais motivadas quando começam a ter uma vida com melhor significado. Qualquer pessoa vai errar se tentar sugerir o que é importante para você. Você é diferente da Carol, que é diferente de mim, que é diferente de qualquer pessoa que está nos ouvindo. Cada um tem paixões. Esse autoconhecimento não é um negócio simples. Tem que conversar um pouquinho com você mesmo no começo, depois conversar, abrir o jogo com pessoas que você ama. E, cara, o que eu estou perdendo da vida? Né? Um exercício legal que eu sempre faço é volta para a adolescência e tenta pensar no que você queria ser quando você crescesse, o que você queria fazer na sua carreira. Aí você seguiu uma carreira pelo que dava grana. Cara, que tal agora você dedicar um tempinho a aprender aquilo que você gosta, aquilo que tem sentido para você? Você começa a se tornar uma pessoa mais autêntica e feliz. Você vai soltando umas amarras com que era só a grana para você. Uma pessoa essencialista é uma pessoa que contribui melhor para a sociedade, porque ela, fazendo o que gosta, estudando o que gosta, ela vai ter o maior ímpeto de fazer e estudar do que pessoas que fazem aquilo por obrigação. Ela tende a ser um aluno, um profissional melhor do que os outros. Vai se destacar mais do que a média, vai ser mais recompensado do que a média, vai crescer mais do que a média. Então, as pessoas ficam melhores quando descobrem o caminho. Para descobrir esse caminho, tem que investir nesse caminho. Tem que fazer curso nessa área. Sim. Eu tenho que estar próximo de pessoas que estão nessa área. Tem que criar um network nessa área. Então você vai ter uma vida melhor para chegar nesse essencialismo. Eu acho que o minimalismo é um caminho. Legal. Desapega do convencional, desapega do consumo para se tornar uma pessoa essencial no segundo momento. Legal. André, antes da gente fazer, porque assim, a gente tem um quadro aqui. Eu vou separar algumas perguntas aqui. A gente tem um quadro aqui que chama Ping Pong. Que a gente pergunta exemplo. Café ou chá? E aí você responde só um. Não pode ser. Mas antes da gente fazer esse quadro, nós vamos abrir para as perguntas de vocês. Porque aqui as pessoas assistem, elas querem aprender. Você que tá aí, tá se dedicando, isso vai ser muito bom pro seu futuro. Então por isso que a gente, sabe, a gente traz os convidados, a gente corre atrás porque a gente quer que você evolua. André Dias, você pode ler para nós as perguntas que tem aí? Vamos lá, Douglas Camargo, Cerbasi. Quais as maiores dificuldades que os brasileiros precisam superar para atingir a liberdade financeira? Qual é o futuro também do INSS no Brasil? Obrigado. Bom, duas perguntas. Dificuldade a superar? Volatilidade, não só nos investimentos. Mas o Brasil é volátil. O país é uma coisa depois da eleição do presidente, é outra coisa quando chega a próxima eleição, é outra coisa em época de Copa do Mundo. A gente tem muito sobe e desce no país e tem muito sobe e desce ao longo do ano. O brasileiro consome muito no fim do ano, fica muito endividado ao longo do ano. Então, esse sobe e desce, essa inconstância é o grande desafio. O Brasil tem que montar uma estratégia para seu consumo e seus investimentos vencerem essa volatilidade. Como? É o que eu explico nos meus livros, chamo de orçamento resiliente. Você ter, de novo, custo de vida um pouco mais baixo, gastar mais com lazer, com qualidade de vida, itens que diante do imprevisto podem ser cancelados e te trazem, não vou dizer que felicidade. Você cancelou, vê o jogo de futebol do seu time favorito, não é prazer quando você está lidando com o imprevisto, mas te dá tranquilidade. Você perdeu um jogo agora, você vai ter um jogo mês que vem, porque você resolveu o problema e no mês que vem volta o seu orçamento. Essa tranquilidade de lidar com o imprevisto é importante no investimento, é o mesmo ponto. Com relação ao INSS, eu acho que o INSS ele não tende a piorar. Nós estamos envelhecendo como país, mas o brasileiro está amadurecendo como investidor. Então o INSS ele vai continuar sendo, desculpem a palavra, essa miséria que é hoje. Né? Nós vamos contar com o suporte do governo, talvez no formato de um salário mínimo no futuro,
mas as pessoas vão sofrer menos com esse salário mínimo, porque todos terão um complemento ao INSS. Eu acho que o INSS, se nós tivermos um bom trabalho de educação financeira, aí vai uma missão minha, de vocês, de todo mundo que faz esse trabalho, acho que a gente pode ajudar a acabar com o INSS no futuro. Nos Estados Unidos, o 401k, né, que é nada mais é que um plano de previdência privado, substituiu ajuda governamental. Cada trabalhador constrói o seu fundo, a sua fonte de renda para o futuro. Acho que a gente tende aí para esse caminho. Legal. Vamos lá, Samuel Dias, que deve ser da nossa família. Cerbasi, você fala de poupar, começar com pouco. Minha pergunta é, para quem tem pouquíssimo capital, aonde colocar o pouco que vai poupar, em qual ativo, ou poupança, ou CDI, nos dá uma luz? Ó, pro primo Samuel aí. Samuel, você tem pouco, cara, provavelmente você tem pouca renda e pouco para poupar. Eu não pensaria muito nem em poupança, nem renda fixa. Eu formaria uma pequena reserva de emergências, tá? Renda fixa mesmo. E pode começar a poupar mais? Invista em você. Faça cursos, qualifique-se, adquira ferramentas que vão para o seu currículo, aumente a sua empregabilidade para aumentar esse pouco que você ganha. E aí vai uma outra lição importante. Sem nenhum julgamento de valor, vamos supor que você ganhe 1.000 por mês, número redondo. Vamos supor que com o seu estudo, com o investimento que você fez em você, você passe a ganhar 1.200. Eu quero que você não gaste esses 200 a mais. Aí você vai começar a investir os 200 para formar um pé de meia. E quando você passar a ganhar 1.500, você passa a viver com 1.200. Viva sempre um degrau abaixo. Essa é a receita infalível para a gente ter sempre um fôlego para crescer, sempre trabalhar investimentos e jamais deixar de se qualificar. Quem ganha pouco, invista em si mesmo. Legal, vamos lá. O Luciano, eu tentei ler aqui, eu não entendi muito bem, Gustavo. Vê se você entende. Como liquidar empréstimo com desconto no salário? Portabilidade de banco seria a solução? A pergunta dele é Luciano, né? Luciano. É empréstimo com desconto no salário, empréstimo consignado. Deve ser isso. Não dá para... Se você for antecipar, Luciano, dificilmente tem negociação. Tá? Ele já está num piso de juros que os bancos aceitam receber. Então não tem negociação para liquidar antecipadamente. Consequentemente, não vale a pena antecipar a liquidação. O que eu recomendo? Tem dinheiro para matar 3-4 prestações? Aplica, deixa esse dinheiro crescer, paga a próxima no mês seguinte e sobra um pouquinho mais para você. A portabilidade entre bancos, sim, funciona. Né? Então não é com a ideia de liquidar automaticamente, mas com a ideia de você eventualmente substituir essa dívida por outra. Tem uma reserva financeira? Negocie o empréstimo consignado com outro banco, talvez usando parte dessa reserva para aliviar um pouco essa conta, diminuir a prestação. E com juro melhor, você vai ter uma dívida mais saudável. Vamos lá, mais uma aqui. Maria, nesse cenário de incertezas do nosso país, em que tipo de produto aplicar? Juros pré ou pós-fixado? Maria, são situações bem diferentes, tá? Nós temos um potencial fantástico para pré-fixados. O problema é que os bons pré-fixados, eles normalmente têm baixa liquidez. E vão ter um efeito que pode pegar alguns aí pelo calcanhar, que é você está contando com uma queda na Selic para ter um ganho bom na marcação a mercado, mas se a Selic subir um pouquinho, você vai ter uma perda no curto prazo. Isso assusta muita gente. Então, eu não compararia pré com pós-fixado. Eu usaria o pós-fixado, né, o que acompanha o CDI, para reserva de emergências. E se você não precisa contar com o dinheiro por um tempo, você pega um título com esse prazo de vencimento e vai carregar esse título até o vencimento. Se no meio do caminho você perceber que está ganhando muito com pré-fixado, você pode resgatar antes para fazer um lucro maior que você teria até o vencimento. Mais uma aqui, Gustavo. Bruno Faveri. Gustavo, estamos chegando em nosso primeiro milhão, mas ainda não estamos conseguindo aproveitar. Família de 4 pessoas. Ambos trabalham e recebendo dividendos em torno de 10% ao ano. Como a gente pode aproveitar mais? Bruno, você está com uma rentabilidade boa em termos de dividendos. Eu acho que tem que ter uma conversa em família para reorganizar o estilo de vida. Eu não mudaria os investimentos, estão no caminho certo, aparentemente estão no caminho de chegar à independência financeira em algum momento, mas em 4 pessoas, não sei qual que é a idade dos filhos do Bruno, eu acho que vale a pena uma conversa para adotar o conceito da riqueza da vida simples. Um estilo de vida um pouco mais criativo, um pouco menos custoso, só que mais recheado de lazer, mais recheado de experiências, vai fazer com que qualquer desconforto em relação à casa mais apertada, mais compacta, seja compensado com essa alegria de mais experiências. Tá? Com isso, vocês vão conseguir acelerar esse projeto.